gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês a rotina aqui de casa no dia de manutenção. Hoje é dia só de manutenção, então só vou dar aquela geral na casa e eu vou mostrar para vocês os principais pontos que eu limpo da casa, enfim, que eu organizo, né? Bem fácil, bem rápido e dá para manter a casa sempre organizadinha com isso, tá? Acabei de arrumar a cama, como vocês viram. Agora eu vou fazer almoço, que já o Rafa chega pra almoçar. Então eu vou fazer um almoço rapidinho. E aí ao longo do dia eu vou mostrando melhor pra vocês, tá bom? Bora lá acompanhar. Vou botar um arroz pra fazer, pessoal. E, gente, acho que eu já falei várias e várias vezes. Tem até resenha aqui no canal dessa panela, que é assim, a minha amiga de todos os dias. Sério. Eu amo essa panela, não sei ficar sem mais não, viu? Pra quem quiser saber a resenha dela, eu vou deixar na descrição aí, quiser saber tudo sobre ela, tá? Vou deixar na descrição aqui do vídeo, só vocês acessarem que vocês olham tudinho. E pra quem quiser também comprar ela, eu tenho o link de compra, tá bom? E da minha lojinha, e também tá aí embaixo também na descrição. Mas sério, ela é maravilhosa e é prática pro dia a dia. Almocinho pronto, gente. Olha meu pratinho. Fiz um arroz, feijão, tem farofinha, uma salada de alface e um franguinho grelhado, que é uma delícia. Olha o arrozinho prontinho, só esperando o marido chegar. Já montei o meu prato. E pra quem quiser saber como é que eu faço e que fica douradinho e grelhadinho assim, ó, o frango ou qualquer outra mistura, eu vou deixar também na descrição, porque já tem o passo a passo aqui no canal, tá bom? Agora vou almoçar, comer, né? E guardar o restante das comidas que sobrar pra dar continuidade no serviço, né? Já almoçamos, pessoal. E aí já guardei o restante de comida. E aí já coloquei tudo aqui na pia, ó. E agora eu vou começar a lavar, deixar limpinho tudo aqui. Bora lá. O fogão, gente, hoje não é dia de arear. Quem me acompanha há bastante tempo sabe que de segunda, quarta e sexta eu ario, e nos outros dias, não, eu só mantenho ele limpinho. E olha como que fica, olha o brilho que fica. E eu sempre finalizo ele limpo com buchinha, detergente normal, mas eu finalizo ele com vinagre, tá? Eu borrifo um pouquinho de vinagre e passo o pano e fica limpinho. Deixo secar naturalmente, fica limpinho e um brilho, tá? E o segredo, gente, de sempre ter fogão limpo é sempre manter limpo, tá? Por isso que eu sempre ario de segunda, quarta e sexta. Às vezes vocês vão pensar, ai, Deus, é muito, né? É exagerado, mas eu gosto, não tenho problema. E no começo eu achava difícil porque tinha muita gordura. Hoje, como eu já acostumei, então suja, mas é só superficialmente, tá? Então a dica pra vocês é, melhor do que limpar, é manter limpo, manter organizado. Então eu sempre, mesmo que às vezes não esteja sujo, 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 mas eu sempre passo um pano, dou uma areada, dou uma limpada pra sempre estar limpinho, tá bom? Agora eu vou terminar a pia, né? E já limpar a mesa também. Thank you.
gente, o banheiro tá assim, ó. Não tá muito ruim, não, porque todo dia, gente, eu faço essa higienização, tá? Então, o que eu tô fazendo aqui, eu faço todo dia em casa, ó. E aí, agora, vou higienizar o banheiro, jogar água nesse chão, deixar tudo limpinho, vou bater o tapete agora também que precisa. E é isso, né? Bora começar, que já já tá tudo limpinho, né? E ó, gente, aqui já tá tudo limpinho, já higienizei aqui e também aqui o vaso. No chão, pessoal, eu vou usar o baldinho e aí eu vou jogar água. Como vocês sabem, eu no chão aqui do banheiro eu não uso pano, tá? Então eu vou jogar essa água, ela tem um pouquinho de vinagre, o cheiro é só na hora, depois ele evapora, não fica cheiro de vinagre, tá bom? Se você quiser pode usar água sanitária, enfim... É à vontade, detergente. Eu vou jogar uma água aqui, rapar. Depois jogo uma outra água com cheirinho, tá bom? Com desinfetante, limpador perfumado, enfim. Rapo e fica limpinho, tá bom? Então bora terminar que o banheiro já tá quase limpinho. Acabei agora, gente, o banheiro, ó, rapidinho, você viu? Menos de 10, uns 15 minutos no máximo a gente gasta, mas fica tudo limpinho, ó, tudo limpinho, graças a Deus. Agora eu vou cuidar do restante da casa, que também é rapidinho, mega rapidinho mesmo. Gente, aqui tá assim, ó, tá vendo? Vou ter que erguer os tapetes agora daqui, dali... É, erguer tudo, tirar essas cadeiras, botar lá pra fora, suspender cortina, amarrar a cortina, né? Pego o ventilador, coloco aqui na cama também, até eu limpar, varrer e limpar aqui. E aí depois eu volto tudo pro lugar. Então bora rapidinho que já já a gente acaba tudinho, né? Começar a limpar a casa agora, pessoal. E aí eu já preparei aqui meu balde com água, que eu sempre faço. Às vezes eu não uso balde, mas hoje vou usar. E aí a misturinha que eu uso para limpar o piso aqui de casa, eu pego esse medidorzinho e uso mais ou menos, tem um nenê ali, ó. E uso mais ou menos 50 ou 60 ml de vinagre de álcool. Se vocês quiserem usar álcool mesmo, tá? Pode usar. E aí, vou colocar um pouquinho de detergente aqui também. Essa é a misturinha que eu uso. Se vocês não fizerem essa mistura no balde, pode fazer direto no piso mesmo. Mas eu gosto bastante de fazer aqui, tá? Agora bora limpar a casa, né? Que já tô acabando.
bom, gente. Casinha limpinha. Olha esse piso, olha esse chão, que brilho. Limpinho, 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 ó. Tudo limpinho por aqui. Tem essas plantinhas aqui pra guardar, mas já eu vou guardar. Tô esperando o sol baixar, porque elas tomam sol. Pra vocês verem, tanto que eu acabei meu serviço rápido, né? Bom, pessoal, então assim, só recapitulando por aqui. Hoje eu limpei o banheiro, higienizei, na verdade. Eu uso papel toalha e vinagre, né? Ou pode ser álcool também. Enfim, um produtinho aí da sua preferência. É o que eu uso e super dá certo. E eu sempre de manhã cedo começo organizando cama, mexendo com o almoço o mais cedo possível, né? Pra sempre deixar tudo organizadinho. E se eu fizer só essa manutenção, assim como hoje, eu acabo em torno de 1h30, 2 horas da tarde, né? Então olha aí o tempo que sobra ainda pra mim descansar, aproveitar o dia, fazer outras coisas, né? Então é isso. Fica aqui a minha dica pra vocês. Tentem ao máximo se organizarem, mas também não entrem em nóia, em paranoia não, que ai, a casa tem que estar sempre um brilho, porque vou ser bem sincera pra vocês, ninguém consegue o tempo todo 100% a casa limpa, brilhando não, né? A gente é humano e assim como qualquer outra pessoa tem dias que a casa tá bagunçada, enfim, né? É por isso que a gente sempre tá arrumando, tá bom? É isso. Amem o lar de vocês, cuidem com o maior carinho. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Hoje foi meu dia de manutenção da casa, só de organizar as coisas que são fora do lugar, passar um paninho pra manter limpo, gente. Ah, mas Edilza, a casa não tá suja, então não vou nem passar pano nem vassoura. Não espere acumular sujeira, poeira, enfim. Passe um pano já pra evitar acúmulo, né? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de, antes de sair do vídeo, deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para todos os vídeos do canal vocês receberem em primeira mão, tá bom? Serem notificados pelo YouTube, tá bom? É isso. Um beijo e até a próxima!